Olá, tudo bem? Meu nome é Luiz Gustavo e eu quero dizer a você que eu tenho a solução do seu problema. Você quer aprender a programar com Arduino, quer aprender a fazer robótica com inteligência artificial, quer aprender a programar com Raspberry Pi. Esse é o seu grande problema. Você tem dificuldades com a programação, dificuldades com o código, você não tem familiaridade com a linguagem, você não tem familiaridade com essas tecnologias, com robótica, com Arduino, com Raspberry Pi, com linguagem de programação Python, com C. Você tem esse problema. E eu quero dizer a você que eu estou aqui com a solução. Eu desenvolvi um projeto chamado Robótica com Inteligência Artificial e deixei registrado em um livro. Esse livro aqui, Faça um Robô com Inteligência Artificial, deixei registrado em um livro. Esse livro aqui, ele basicamente é a metodologia que eu sigo no meu curso online. O nome do meu curso online é Laboratório de Robótica com Inteligência Artificial. Nesse curso, você aprende a fazer configurações no seu computador, fazer a montagem de projetos com Arduino, fazer a montagem da Raspberry Pi e construir o seu robô com inteligência artificial. Mesmo que você esteja do zero, você consegue aprender no meu curso online. Além da montagem e configuração, você também aprende programação. Então, se você não sabe programar com Python ou com C, você vai aprender no meu curso. Você vai aprender com o meu curso, com a minha solução, fazer robô com inteligência artificial. Ficou interessado? Você quer aprender a fazer esse projeto? Então, fica ligado que de determinados tempos, e tempos em tempos, eu disponibilizo vagas. Não é inscrição, eu abro as inscrições para o meu curso online. Fica ligado que você pode um dia ter a oportunidade de fazer a sua inscrição. Abraços.